Semana em um dia teremos o clássico entre Botafogo e Vasco, Vasco e Botafogo. Vai daí do meio campo, foi que isso? Gol! Golaço! Histórico! Golaço do Audax! Do meio campo na magia! Impressionante o gol que vimos do Nilton Santos, depois do vacilo. O Higor Leite pegou, levantou a cabeça, deu uma fatiada. Gol monumental, fantástico, 1 pro Audax, 0 pro Botafogo, 17 minutos do primeiro tempo. Que golaço! Higor Leite entra pra história!